Oi meus amores, seja bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Amanda Espinola Bolos. Hoje eu trouxe para vocês um bolo bem bonito no tema Naruto. Os meninos amam esse tema, né? Então eu tenho um bolo aí de 15 centímetros de diâmetro por uns 10 de altura. Massa de chocolate, recheio de brigadeiro branco e brigadeiro preto. Então, pessoal, ó, como eu sempre faço com a minha manga de confeitar, eu vou colocando o meu chantininho. Esse chantininho tá com o corante azul marinho, tá? Eu fui colocando até chegar nessa tonalidade, meu azul marinho é da Grand Chef, tá? Então, gente, ó, eu colori ele com esse azul marinho, coloquei no meu bolo e agora eu começo fazendo alisamento ali na parte de cima, como eu sempre faço, e depois eu vou passar minha espátula ali de alisamento em toda a lateral do meu bolo, deixando ele bem lisinho, tá? Gente, quem não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ative o sininho de notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. Lá no nosso canal já tem bastante vídeo de decoração de vários temas, já temos mais de cem vídeos. Tem vídeo de decoração de bolo, vídeo de recheios, vídeo de bolo caseiro. Vale a pena você dar uma olhada, tá bom? E não esqueça de deixar aquele like que é muito importante para o YouTube estar divulgando os nossos vídeos. Muito obrigada de coração a todos que já são inscritos aqui no canal, tá bom? Então, gente, ó, ali eu passei a minha espátula, aí ela vai me mostrando aonde tá faltando o chantininho, aonde tá sobrando ela retira, e aí ela vai mostrando esses buraquinhos, a gente vai tampando. Eu faço esse movimento com a espátula, porque eu acho que tampa melhor, tá? Mas aí cada um faz da maneira que achar melhor, tá bom? Então ali ó apareceu uma bolinha a gente tampa e vai passando essa espátula de alisamento até deixar o bolo bem lisinho bem uniforme. essa espátula é muito importante para deixar o bolo retinho né ah, porque às vezes ele fica um pouquinho torto aí quando você passa ela ela mostra onde tá faltando e você vai colocando e o bolo vai ficando bem retinho. gente nesse bolo eu vou trabalhar com a mini espátula a mini espátula que eu vou trabalhar é a número três tá da blue Star então ó eu apoio ela ali no meu bolo. Na parte de baixo, ó, eu vou retinha com ela, girando a minha bailarina, depois eu começo fazendo esse trabalho de ondinha, apoiando mais a pontinha dela de baixo ali no bolo, para ela deixar aquela ranhura mais forte, ó, que é o que dá o charme no bolo. Então a gente apoia, né, e vai aperta mais a pontinha de baixo no bolo. Depois na parte de cima eu peguei a minha, é, o meu pincel de silicone e apoiei no meu bolo. Também fui girando a bailarina e automaticamente vai fazendo um caracol sem retirar, tá pessoal? A Espátula a mesma coisa, sem retirá-la do bolo e ali o pincel também. E aí ela de deixa uma ranhura bem bonita ali na parte de cima. Depois pessoal, eu peguei o meu pó para decoração nácar. E a solução alcoólica da Fab fiz uma misturinha ali na minha bombinha de borrifar e fui borrifando por todo o bolo só para dar um toque perolado, né, para dar um, um brilhozinho a mais ali no bolo e de, fez toda a diferença, tá? Essa essa misturinha aí nesse bolo. Depois a gente colocou um topper bem lindo, que ficou lindíssimo nesse bolo. Esse topper da parte que encosta no bolo, gente, eu coloco acetato, tá? Só fica aí a dica, para não ficar muito úmido no bolo, o papel, né? A gente coloca um acetato. Eu Recorto o acetato e coloco no meu topper, e aí, eu encosto no meu bolo. Vocês vão ver o porquê que eu tô falando isso, tá bom? Limpo bem o meu pratinho ali, né? Pra deixar um prato bem bonitinho, bem limpinho. E coloquei o topper, gente. Olha o resultado desse bolo, que lindo que ficou. Ali, a parte que eu coloco acetado, é essa que fica encostada no bolo, tá bom? Gente, esse foi o resultado do nosso bolo. Espero muito de coração que vocês tenham gostado. Um grande beijo, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!